Bom dia, bom dia, pessoal! Gente, hoje eu vou levar vocês para passar o dia comigo no meu trabalho. Vamos trabalhar junto comigo? Vamos passar um dia nos Estados Unidos trabalhando comigo, Eliane Farma, pra gente saber como que é. Hoje é quarta-feira, provavelmente vocês só vão ver esse vídeo amanhã. Na realidade, eu já fiz algo hoje, né? Eu já cheguei no meu trabalho e eu já levei a Bailey pro groomer, né? Ela já foi lá tomar o banho, banho e tosa, aquela coisa nada toda. Mas eu tô com uma agendinha hoje bem lotada, tem bastante coisa pra mim fazer hoje, então vai ser interessante vocês acompanhar um pouquinho o que que eu faço. Eu sou governanta, então eu ajudo em tudo que a minha patroa precisar. A única coisa que eu não faço é a parte da limpeza. Inclusive, as cleaners já vieram, já limparam a casa da minha patroa, a parte aqui de baixo, olha como tá tudo muito limpinho, tudo lindo, maravilhoso. Elas acabaram de sair daqui. Já cheguei, levei a Bailey no groomer. E agora eu vou começar o meu dia. Tem bastante coisinha pra mim fazer. Mas galerinha, então bora passar o dia comigo. E pra quem não é inscrito no canal, se inscreva. Aciona o sininho pra quando os meus vídeos saírem vocês serem notificados. Lembra que eu tenho meu canal do Instagram, muita coisa boa acontece por lá no meu canal do Instagram. E também, gente, eu tenho parcerias maravilhosas. Parceria número 1, Rock Academy. Você vem pros Estados Unidos falando inglês fluente. Parceria número 2, Better Home Furniture, que é uma casa aconchegante, mobiliada naquele jeitinho em qualquer lugar dos Estados Unidos. Better Home Furniture. Se você tem mais de 10 anos de curso técnico, mais de 5 anos de bacharelado e quer vir para os Estados Unidos, você pode se encaixar com o EB2NW. Então vocês vão procurar o Rogerinho Pinheiro e vão saber como que funciona isso, tá bom? Quer vir com visto de estudante e turismo? Nós também temos a Eveline Vistos, tá? Que traz você para cá com visto de turista e com o F1. Vocês só precisam entrar em contato com ela e saber o que vocês precisam fazer. E, gente, aqui em Massachusetts é obrigatório o seguro de carro. Então nós temos a BRZ Insurance, que vai ajudar você nesse processo. E nós também temos, a BRZ Insurance também trabalha com seguro de casa e seguro de barco, seguro de inquilino, mil seguros, gente. Entra em contato com eles e já bora fazer a sua cotação. Então, galerinha, é o seguinte. Hoje eu digo pra vocês, assim, que vai ser um dia legal, porque tem bastante coisinha pra me fazer. Eu não vou mais ficar muito mais tempo aqui nesse trabalho, né, gente? Eu tô meio que me despedindo aí. Eu acho que mais um mês, dois no máximo. Eu não faço mais parte da rotina dessa família. E dói meu coração, mas caraca, a gente tá saindo super de boa, super tranquilo. E eu amo essa casa, eu amo essa família. Eu vou falar uma coisa pra vocês, faz 5 anos que eu tô aqui e eu sou muito feliz de estar com eles. Então, bora lá? Pra onde que nós vamos começar agora? Minha primeira missão do dia, vou fazer um compra. Vou ir no supermercado agora. Geralmente eu vou no BJ's, que é esse supermercado maior, uma vez por semana para comprar coisas com maior quantidade. Então vou levar vocês rapidinho no BJ's e também vou mostrar um pouquinho dos preços lá, das coisas em quantidade. Depois a gente vai para a próxima missão. Actually, eu tenho um baú ali para mim, de ternos para me entregar para os primos dos meninos daqui da casa. Então eu já vou aproveitar e vou pegar esse baú e vou colocar aqui no carro. Vou aproveitar, pessoal, e vou... Minha patroa vai doar esses ternos. Olha isso, dos meninos dela. Tudo assim, coisa novinha. Ela vai doar. Então ela pediu pra me levar vários ternos de quando eles eram pequenininhos ainda. Então agora a gente vai... Eu vou levar lá pra parte de doação. Aí de lá eu vou no mercado. Ia fazer as doações dos ternos que a minha patroa colocou pra doar primeiro antes de vir no mercado. Mas ela colocou um endereço que eu não consigo entender. Aí eu tirei uma foto, mandei pra ela e pedi pra ela traduzir aquilo pra mim. Então enquanto isso, eu vou no mercado fazer as compras dela da semana e depois eu vou lá fazer as doações. Então eu vou virar minha câmera pra gente pegar aqui algumas coisas que ela tá precisando na casa dela. E lembrando que esse supermercado aqui, ele é de atacado, só vende de muita coisa. Olha só, pessoal, esse Tide aqui, ele é para 124 lavagens, US$23,99. O que vocês acharam? Barato, caro? O softener, né, que é o detergente, isso aqui dá para 170 lavada, US$13,79. Papel toalha com 27 unidades, super forte esse papel toalha, quase que dá para lavar e reusar de novo, gente. R$4,49. 2 galões de cranberry juice, suco de cranberries, R$8,99. Uma caixa de seltzer water, R$11,99. Aqui vem, nem sei quantas latinhas que vem aqui, gente. Acho que vem 30.
Smart Water, 15 bottles dessa grandona, R$19,49. Água com esse topzinho aqui, Sport Top Water, que eles falam, né? R$9,49 por 24 bottles dessa daqui. Gente, esses pacotinhos aqui com coxa de frango, né? O Chicken Tights, R$15,25. Café gelado, 2 cafés por R$9,99. Então eu vou pegar desses de 2 e um de R$3,99 Dunkin' Donuts. R$17,49, 3 barras de manteiga Lenzo Lake. Egg Life Wrap, R$6,99. Gente, isso aqui é tipo uma panqueca de ovo, tá? Você faz um sanduichinho, só tem 25 calorias. 5 gramas de proteína, 0 carbo e sem nada de faturamento de gordura. Bora pagar? Ver quanto que deu e vamos embora para a próxima missão. Ou seja, gente, minha comprinha hoje deu R$222,45 para esse carrinho aqui, todinho aqui de compra. Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it? I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, gotta Pessoal, vim aqui pegar. Já aproveitar que tá uma policinha que parou alguém aqui. Vim aqui pegar uma calça pro Noah, pra escola dele. Ainda tô esperando o endereço da minha patroa pra mim ir lá fazer a doação. E vim aqui buscar uma calça pro menino ir pra escola. Hello! Hi. Então, os meninos compram as roupas deles toda aqui nessa loja, que se chama Simons & Sons. Simons & Sons. É uma loja bem chique, só tem roupa chique. Então, no caso, eu saí lá do supermercado, eu vim aqui pegar a calça do Noah, daí eu vou lá, manda ela entregar a doação, daí eu vou pra casa desfazer as coisas e... Ou seja, a calça do menino não ficou pronta. Nossa, eu dirigi meia hora pra vir buscar essa calça, minha patroa disse que tava pronta. Não tá pronto. Mas tá bom, ela, pelo menos ela me mandou o endereço agora onde eu vou fazer a doação. E aquele policial ainda tá ali, ó. Coitado daquilo ali, tá ferrado. Vamos aproveitar, vamos dar uma biscoitadinha aqui. O que tá acontecendo, hein, gente? A fofoqueira aqui. Tá bom, então vamos lá levar a nossa doação. Gente, então, essa amiga da minha patroa aqui disse que aceita a doação da minha patroa. Então, ai, Jesus, eu coloquei a compra tudo em cima. Vamos pegar e vou lá levar isso aqui pra ela. Então, vamos ver o que, que a gente tem aqui. Prontinho. Essa porta aqui tá, é suposto estar aberta. Vamos ver se vai dar certo. Doação concretizada. Agora é hora de ir embora. Casinha bonitinha aqui, gente. Olha que casão bonito. Já entreguei a doação, então dirigi 25 minutos de volta para casa. Parei aqui na CVS, na farmácia, para poder pegar os remédios do Noah, do mais velho. Toma uns remedinhos para controlar um pouquinho da ansiedade. E tá pronto. Eu tô indo lá buscar. Nossa, farmácia grandona. Terminei, gente. O que eu tinha de fazer na rua, exceto pegar a Bailey lá no groomer daqui a pouco. Então, como a calça do Noah não ficou pronta, eu levei a Bailey no groomer. Fui no mercado, fui lá buscar a calça dele. Não tava pronta. Fiz a doação. Vim aqui na farmácia. Agora eu vou pra casa. Vou ver o que, que tem para fazer na casa. Eu tenho que começar a preparar as coisas para jantas. Esperar eles ligarem para minha patroa ou para mim avisar. Buscar a Bailey no groomer. E agora já passou metade do dia já. Já tô da tarde, vou parar ali ver se eu compro alguma coisa para mim comer, que eu tô com uma fominha. Acho que eu vou comprar um sushi. É isso mesmo. Corrido, né? Pessoal, eu vim... Cheguei, guardei as compras. A Bailey não tá pronta ainda. Na minha lista tá pra mim fazer ice cream, sorvete. E não tem creme pra fazer sorvete. Então vou dar um pulinho agora ali no supermercado pra comprar um creme. É heavy cream que eles falam, né? E aproveitar e comprar um sushi, alguma coisa pra mim almoçar. Vamos no grocery? Espero que nesse meio tempo eles liguem falando que a Bailey tá pronta. Pra mim buscar a Bailey também. Vamos lá. Pessoal, ó. Então já vim aqui no mercado. Esse aqui que é o heavy cream. Ou seja, com esse aqui eu consigo fazer um sorvete. Não fazer, eu preparo
Aí depois a minha patroa pega os meninos à noite, depois da janta, e aí eles gostam de fazer isso juntos, preparar o sorvete juntos. Eu só deixo, tipo, preparado pra eles só colocarem na máquina de fazer sorvete e aí o sorvete fica pronto. Então, bora pagar o creme. Welcome. Acabaram de ligar e a Bailey tá pronta. Então vamos lá no groomer agora buscar ela. Vocês vão ver que coisa fofa que ela fica toda vez que ela toma o banhozinho dela. Então bora lá? Bora buscar a Bailey no groomer! Eu só dei uma paradinha pra colocar uma gasolina no meu carro. Como eu dirijo muito, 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 eu tenho um privilégio muito grande no meu trabalho, que é minha patroa paga minha gasolina. Paga minha gasolina e minhas milhagens de tanto que eu gasto no meu carro. Eu gasto porque eu uso o meu carro, mas ela me remunera por trás. Então, parei agora, vou abastecer meu carro, encher meu tanque, pra mim continuar o trampo. Lembrando que aqui é a gente mesmo que abastece, né? Não tem frentista. É, tem uns lugares que tem, mas a maioria não tem. Guarda as coisas aqui no carro. Meu cartão. Gente, aqui é o daycare da Bailey e é onde ela toma o banhozinho dela. Ela tá prontinha e a gente vai pegar ela, né? Vamos tocar a campainha pra gente poder pegar ela. Alguém vai ter que vir aqui, né? Aí é legal porque, olha lá, ó, tem as câmeras. Eu não sei onde que está. Os cachorros não estão ali, estão em algum outro lugar. Mas... E aqui é a parte de banho, banho tosa. Lá vem ela. Lá vem a pequena. Ah! Oh my goodness! Look at you! You look so pretty! Oh my goodness! Hi! Look, you look awesome! Thank you so much! Ah, oh, that's cool! Thank you! Yo, girl, you look so pretty! Yes! Ai, gente, tá muito linda essa bonequinha. Prontinho, cabelo cotado. Vamos pra casa. Vamos pra casa. Deixa eu tirar a sua. Come on. Vamos pra casa, papai. Você nem papou hoje ainda, né? Você nem papou hoje ainda. Pessoal, os meninos chegou mais cedo em casa hoje. 1h30. Tô fazendo agora uma coxa de frango, é aquela coxa desossada pra minha patroa, tô assando. Eu vou fazer um sorvete daqui a pouco, os meninos já chegaram da escola, lindo, maravilhoso. Vamos fazer almoço, eles mesmos vão cozinhar. O Noah tá fazendo mac and cheese, o Sam vai fazer um sanduíche e eu vou fazer um sorvete. Casa movimentada. Bora fazer um sorvete. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient. Hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing. Sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown. Get in my way and to be put down. It ain't your place. Oi, pessoal, então, terminei o sorvete. Aí eu tirei 1h30 pra me estudar pra minha prova que eu vou fazer, né? De agente financeiro. Agente financeiro, gente. Do estado. Então, eu fiquei 1h30 estudando, mais ou menos. Aí, agora, eu vou fazer tacos para os meninos jantarem. E aí, depois que eu fazer o tacos, que eles jantarem, eu vou levar o menino no templo, né? Na igreja da... No templo, né? Que eles falam. Eles não chamam de igreja. Que eles são judeus. É templo, né? Então, eu vou levar eles 6 horas no templo. Aí, eu vou embora. Aí, praticamente, acabou o meu dia. Então, assim, só para vocês entenderem um pouco, né? Sobre a minha carga horária. É muito na rua. Você vê, eu fui no mercado... Fui na loja, levei a Bailey, busquei a Bailey, fui levar doação, trouxe doação, guardei as compras, agora tô fazendo a janta, fiz sorvete, fiz a coxa de galinha da minha patroa, que eu até esqueci de mostrar pra vocês, eu coloquei no forno, já assou, já coloquei aqui, ó, aqui, até esqueci, gente, ó, ela come com salada, minha patroa adora essas coxinhas de galinha, desossada, que aí ela corta e ela come com salada. Então essa vai ser a jantinha dela, assim, uns pedacinhos só. A salada já tá lá dentro da geladeira. Então é isso, tá, pessoal? Eu dou um tchauzinho pra vocês na hora que eu estiver indo embora. Mas o meu dia, tipicamente, foi esse. Acabei de deixar o Sam aqui no templo. Ele vai ficar aqui até as 8 horas da noite. E aí, então, no caso, eu vou embora. Então, deixa eu virar minha câmera pra mim dar tchau pra vocês, gente. E é isso aí, galerinha. Então, vocês passaram o dia comigo hoje. A gente fez um monte de coisa.
Agora é 6 horas da tarde. Geralmente eu saio 7 horas da noite, mas não tem mais o que fazer na casa. Os meninos já jantaram, eles comeram o taco pra janta. Eu deixei a coxa de frango da minha patroa assada. Fiz salada, né? É ontem. Então eles ainda têm salada de ontem guardada. E agora eu vou pegar a estrada e daqui uma hora eu tô em casa. Então esse foi o meu dia e obrigado pra galera que veio trabalhar comigo. Um beijo, pessoal. Amo vocês e até a próxima.